Hey, so in this video, I'm teaching Portuguese to Rebecca, a teacher actually from Mexico. And nesse vídeo, então, eu estou ensinando português para Rebecca, uma professora do México. She's learning Portuguese, but she's also learning how to teach organically, how to teach this crazy way. Então ela está aprendendo português, mas também está aprendendo a ensinar dessa maneira orgânica e meio louca. I hope you enjoy it. Espero que vocês gostem. Bye bye. Bom dia, Rebecca. Bom dia. Você pode se apresentar um pouco? Sim, eu sou Rebecca. Uhum. Eu sou mexicana. Mexicana? Mexicana. Uhum. Eu falo inglês, italiano, japonês. Japonês avançado? Ah, não. Muito básico. Uhum. Você pode dizer meu nome é Rebecca? Em japonês? É, em japonês. Japonês? Watashi wa Rebecca desu. Eu aprendi Watashi no namae ba Jackson desu. É um pouco diferente, né? Watashi es yo. Watashi wa es é uma palavra para poner juntos, Colocar para juntar. pra, ah, sim, para juntar dois palavras. Uhum. Ok. Watashi wa namae. Watashi es yo. Eu? Watashi es eu? Watashi é eu? Wa para juntar. Namae, nombre. Jackson, des, é. Meu nombre é Jackson. Em português? Ah, meu nome é Jackson. Sim. É eu de ser de eu de ser disse eu disse eu disse watashi wa Rebecca des, eu uhum. Sou Rebecca. Ah, ok. Uhum. Somente. Como? Somente. Pode escrever. Somente. Pode dictar as letras? Não. Somente. Somente. Pode escrever só. Só? Só. Somente, só. Os dois significam... Somente ou só? Somente. Exato. Somente. Somente. Por que você está escrevendo? Porque eu... é importante para mim porque eu pode ver, não, olhar depois
Depois da aula. Mas eu estou escrevendo. E você vai escrever no papel depois, certo? Não, mas eu necessito. Não. Pode escrever, precisar. Ah, preciso. Sim, preciso. Eu preciso de escrever com minha mão. Mão. Exato. E depois da aula você vai escrever tudo com a sua mão. Ah, Então, durante mas a aula você não precisa. durante, preciso, sim. Você não precisa. Você acha que precisa. Eu acho que preciso, sim. É correto? Preciso? Eu preciso. Pode pronunciar? Preciso. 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 Exato. Preciso. Preciso. Me diga Preciso. duas coisas que você precisa fazer hoje. Eu preciso. Eu preciso. Andar de bici? Andar de bicicleta? Não, não, não. Muito, muito difícil. De levar meia bici à rua? Não, rua? Para a rua. Para rua. Muito difícil. Carregar ela para baixo. Carregar para baixo. Sim. Pode É escrever horrível. baixo. É horrível. Horrível. Escrevo o quê? Baixo. Vai. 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 Baixo? Não. Você pode repetir? Não. Oh. Baixo, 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 ah, baixo, baixo, baixo. Não. Baixo? Não. Baixo, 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 baixo. Baixo, baixo. Você escreveu baixo, mas é baixo. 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 Baixo? Não. Ai. Pode escrever caixa. Caixa. Caixa, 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 Caixa? Caixa? Não. caixa, não, Caixa. não, Caixa. caixa, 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 Exato. Baixo. baixo, baixo. Pode escrever deixar. Deixar. Deixar, Exato. Ok, mas então uma coisa que você precisa fazer, você não me respondeu ainda. ah, hoje preciso fazer muitas coisas. Por Tipo. isso, preciso
Pode ser que para você não seja importante, mas para mim é muito importante. O que é isso? Ah, ler. Lê. Ler. Ah. Se não leu hoje, meu recorde de leitura se perde. Sim. Ah, ok. Ah, o recorde é 70 dias. Você está 70 dias lendo todos os dias? Não. Nesse momento, não. Porque um dia. Não lembrei de ler e comecei outra vez. Me recordo em 12 dias. Ah, exento ratio de leitura de 12 dias. Ah, estenda seu recorde de leitura de 12 dias. Sim. Ah, o maior recorde que você tem é de 70 dias, mas não é o último recorde. Entendo. Isso é muito importante. Claro, claro. Devo lembrar de ler hoje. É importante para mim, mas eu. Não é importante para mim. Se fosse importante, eu faria. É importante Para mim? para mim, italiano. É importante para mim porque eu sou em risco de enfermar-me em Ficar doente? ficar doente da Alzheimer ou demência. Ok. Você tem histórico na família? Não, mas eu tenho 60 anos. É periculoso, não? Não? Pode escrever, perigoso. Periculoso, periculoso italiano. Perigoso. Perigoso. É perigoso. Exato. É perigoso. Perme. A pronúncia, de novo. Perigoso. Um pouco mais. Perigoso. Z. Perigoso. É. Perigoso. É perigoso. Mas você também aprende línguas, né? Eu acho que aprender línguas é melhor do que ler para, sei lá, processar a linguagem, Não. né? Eu acho que é melhor do que ler para. Não. Pode ler, pode ler. Ok, agora, Rebeca, eu tenho aqui o nome de um animal. Em português, claro. E você precisa me fazer perguntas para adivinhar qual animal é esse. Eu escrevi o nome do animal aqui, e você precisa fazer perguntas para adivinhar qual animal é. Eu preciso falar sim, não ou talvez para as suas perguntas. Eu não posso dar informações, né? Você precisa colocar as informações dentro das suas perguntas. Pode começar. És um animal grande? Não. Ah, bom, É grande, maior do que o quê ou menor do que o quê? mais grande que um urso? Não. É menor. É mais pequeno que um
Mais pequeno é menor, menor. É menor que um gato? Gato? Sim, mas é do tamanho de um gato, é do mesmo tamanho de um gato, eu acho, geralmente. É de diferente, de diferentes colores, Pode escrever cor. cores, Cores, cores. cores. Ah, Es é pode ter. de diferentes cores. Pode ter diferentes cores. Inclusive, tem uma coisa muito interessante sobre esse animal e cores, a relação desse animal com cores é muito interessante. É, pode ter dois cores. Pode. Ele mora na cidade. Não. Ele mora no mar. Sim. Peixe? Vive no mar? Não. Pulpo. Polvo. Como? Polvo. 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 Não, polvo. Polvo. Povo. Não, pode escrever Brasil. Ok, cultura. Colchão. Eu encontrei alguns locais para a cultura. Colchão. Foi Colchão. chão, foi Colchão. Colchão. Col, polvo, colchão. colchão. Não, é com L. Brasil, cultura, colchão. Col, Brasil, cultura, colchão. Esses não são os melhores exemplos para te ajudar. Mas enfim. Povo. Polvo. Pol. Polvo. Isso. Povo. Polvo. Pol. Exato. Ok. Você acha que é um polvo? Então me faça duas perguntas para confirmar se é um polvo ou não. Duas perguntas muito específicas para um polvo, né? Para você confirmar se é ou não é um polvo. As pessoas comem. Sim. É perigoso. Não. Tem veneno, veneno, veneno. Uma espécie tem. Sim, é polvo. Sim. Não? Agora pode comemorar. Nesse exercício pode comemorar. Polvo. Polvo. Em Polvo. Acapulco, eu como polvo.
Ah, sim, vivo? Não. Fresco. Cozido ou cru? Cocido. Uhum. Cocido. Ok. Ah, Rebeca, eu tenho outra aluna agora, então eu preciso ir, tá? Sim. Ah, muito obrigado. Ah, muito obrigada. Até Conhecido o mais. grupo. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.